Vai pôr? Vamos ver se é Leão mesmo, né? Se que é Leão, Leão de amistoso. A hora da verdade é agora. Eu já falei na, naquela hora na transmissão. Eu falo agora de hora da verdade é agora. Vai ganhar quem for melhor. Quem vai levar os três pontos que for melhor. Se pudesse fazer Entendeu um. Problema. isso. E o outro. E o problema é o que com o juizinho aqui não dá para você combinar nada. Com o, juiz, com o professor que vai fazer a partida não dá para você combinar, né? Porque com os outros combina, né? Paga o bicho por fora.